Olá, boa noite a todos. Vamos começar a última aula. Esse videozinho que eu coloquei aqui, vou dar uma olhada novamente, que é rápido. Alô? Tá. Acho que estava sem ouvir, né? Vamos começar uma nova aula, né? A última do curso. Eu estava dizendo que esse clipezinho que eu coloquei aí é uma animação que eu fiz com o Mike Stecho. Na mesma forma que fiz com o Mike Stecho, eu podia fazer com o Open Buildings, porque o Open Buildings tem tudo que o Mike Stecho tem. Inclusive a capacidade de fazer animações, assim, com câmera de diversas posições, câmera fixa, câmera móvel. É bem legal. Mas vamos começar o nosso modelo aqui, tá? Alguém estava perguntando sobre o curso de MicroStation da Bentley. Aí eu mandei um e-mail para todos, eu acho, e nesse e-mail tem um link para se inscrever. Realmente o curso de MicroStation já passou. Agora, tem uma coisa que foi o seguinte, esse curso que foi dado agora no dia 9, 10 e 11 de setembro, foi à tarde, era dado às 1 hora da tarde. Ele é um pouquinho mais avançado, ele era mais para fazer modelagem paramétrica. Mas se vocês se inscreverem, ainda tem um link geral para se inscrever nos cursos e aí pode ver a gravação. Agora, eu não sei se pode ver a gravação do que foi dado no primeiro semestre, o MicroStation. Foi o MicroStation básico, inicial. Mas se vocês pedirem, como eles ficam sempre gravados na Bentley, então se vocês pedirem ao Eric, ele provavelmente vai passar o link. E aí você pode fazer o curso vendo direto, né? Só não vai poder interagir, porque é a gravação. Mas está lá, é só falar com o Eric. E vai ter outros cursos depois, né? Como eu tá colocado no e-mail, tem um link para inscrição aí. E ainda tem uma vantagem, se você inscrever no curso, você continua recebendo a senha. E a senha que é dada para esses cursos da Bentley é a mesma do nosso aqui, entendeu? É a mesma senha. Aí vocês podem, enquanto está inscrito, podem ir fazendo também alguma coisa do Open Build. Se bem que a licença que foi dada agora, né? A licença de curso da Bentley, elas são válidas no mês. Ela vale do dia 1 ao dia 30. Dia 30 a 31. Não é 30 dias, entendeu? É 30 dias se você pegar no começo do mês. Mas aí, essa que vocês têm agora está valendo até 30 de setembro. Se travar de novo, se bloquear, é só solicitar outra vez a Eric, né? Ele vai ter um curso em dezembro de Syncro, que é o BIM 4D. Vai ser bem interessante. Eu estava pensando em fazer um curso também de Syncro, dos mesmos moldes desse aqui, 30 horas. Mas ainda estou resolvendo. Bom, vamos ver o que é que a gente tem hoje para ver aqui no nosso curso, né? Eu coloquei mais acabamentos, coloquei acabamento interno, coloquei um acabamento aqui de cerâmica no banheiro. Só coloquei algumas coisas, faltou aqui no meio da parte da garagem.
Mas de qualquer forma eu já. Ah, e coloquei as portas e tem janela aqui. E tem essa porta aqui que era uma varanda, né? Aí eu queria mostrar para vocês como fazer essa porta da varanda aí de uma maneira diferente, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui o que é que tem de diferente. Olha só. Se vocês forem no menu File, aí você clica com o botão direito em qualquer um desses arquivos. Você pode abrir. Mas nem precisa aqui, basta abrir direto o Windows Explorer, né? Vamos abrir o Windows Explorer. O explorador de arquivos, como é que eles chamam isso aí aqui? Como é que eles chamam isso? É explorador de arquivos, né? Aí alguém colocou no comentário que basta você escrever porcento program data porcento e você entra direto nessa pasta invisível. E aí nessa pasta invisível, né, muitos programas se escondem aqui, eu costumo dizer, né? Inclusive a Bentley. Então a Bentley, tá aqui, Bentley. E aí depois em Bentley você vai no. Eu tenho um bocado de coisa da Bentley aqui. Para o Open Buildings Connect Edition. Aí você tem Configuration e você tem os dataset. Deixa eu fazer uma coisa aqui rapidinho. Eu esqueci. E aí você tem os datasets. Quando você entra nos datasets, você tem um dataset que é instalado, né? Esses Austrália, Singapura, Reino Unido, eu instalei para testar de qualquer forma, né? Mas a gente está usando o dataset NM, Neutral Metric. Aí você entra no Data Metric, no Neutral Metric. E você tem várias pastas, inclusive é aqui que fica todos os catálogos do Data Group, as ferramentas, né? Bibliotecas do GN, e tem uma opção aqui chamada Frame. Frame é toda a abertura em paredes, sabe? É tudo que é colocado em parede, portas, elevadores e. Bom, elevadores sim, mas. Escada rolante, não, né? E janelas, tá? Aí, se você abrir portas, por exemplo, aí você vai ver que tem esses arquivos .pas, são células paramétricas, tá? No formato, quando tem o Z no final, elas são compactadas. Tem outro tipo de célula chamada, célula também chamada BXF. Elas são muito fáceis de fazer. Eu vou até fazer um vídeo mostrando rapidamente como você pode pegar, fazer uma porta com desenho, cortador e tudo e colocar, tá? E aí, se você olhar, ele tem muitas portas aqui, tá? Muitas mesmo. No entanto, essas portas não estão no catálogo. Até aqui no final, bom, aí no final ele tem aqui duas portas corrediças, uma tipo 1 e outra tipo 2, tá vendo? Single lift sliding door, tipo 2. E essa aqui é uma porta que a gente pode colocar lá, tá certo? Mas ela não está no catálogo. Aí eu vou. Esse tipo de arquivo ele abre. Ele é usado pelo Open Build, mas ele só abre com o Parametric Cell Studio, que é um outro programa. Deixa eu colocar isso aqui na maior para vocês verem, né? Se não querem ver. E vamos ver como eu coloco essa
importa no catálogo, tá certo? Uma maneira bem simples, para a gente ir rápida, tá? Eu não preciso mais disso aqui agora. A gente pode estar com o arquivo aberto, assim, o arquivo a arquitetura tipo. Aliás, eu queria até falar agora do arquivo térreo, né? Nós botamos uma porta ali na entrada da escada que não cabe, né? Aliás, nem tem no desenho também. Eu coloquei porque era um outro prédio que tinha aparecido e eu coloquei. E vocês não notaram também, né? Que não tinha aquela porta. Depois eu tiro ela. Mas vamos abrir o arquivo arquitetura tipo. E aí, nesse arquivo arquitetura tipo, nesse lado ele tinha feito um corte, né? Tá com as rachuras ainda, mas vamos tirar. Então a gente pode ir no menu porta, a gente vai direto no menu porta, tá? Pega o Door. Ele demora um pouco para abrir pela primeira vez. E aí eu vou pegar uma porta. Isso é parecida com uma porta de três. Porta dupla aqui não. Digamos, você pode pegar uma porta dupla. Double door flush, por exemplo. É uma porta dupla. Aí pode ser. Aí essa porta aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos duplicar ela, tá? É o double door flush. Eu vou clicar aqui embaixo da lâmpadazinha. Eu vou clicar aqui embaixo da lâmpada e vou escrever, vou selecionar salvar catálogo e salvar o item do catálogo como. Salvar save as, né? Salvar como. Aí ele abre isso aqui e a gente pode escrever que é uma porta de correr. Será que como é que chama essa porta? Porta de correr. Três folhas. É porque ela tem três folhas aquela. Ok. Aí com isso, ele monta essa estrutura aqui só para fazer uma fotografiazinha da porta e depois volta, tá? Aí leva um tempinho, embora ele não esteja dizendo aqui, agora começou a marcar tempo. E aí ele deve abrir aqui a nova porta que a gente já fez, tá? Ele está só preparando a página nova no catálogo para a gente trabalhar com ela. Pronto. Então, tá aqui. Porta de correr três folhas. Foi criado agorinha, tá? É a mesma porta. Tá tudo igualzinho. E aí, nós vamos clicar de novo lá naquele pontozinho lá para escolher dessa vez o seguinte: editar o item do catálogo. Nós podemos começar uma página de catálogo nova direto aqui, tá? Tem como clica new e faz uma página nova. Isso aqui é o catálogo de aberturas, opens, pisos, não, portas, aliás, portas. Aí tem as portas. Então, como você pode ver, tem um, dois, três, quatro, cinco, algumas poucas portas, né? Tem umas 10, 12, mas lá tem muito mais. E ele abriu diretamente, porta de correr três folhas. Aí, veja só, eu coloquei uma. Eu dupliquei essa porta, porque as portas já vêm com todas, muito de uma opção de variáveis que se usa normalmente em porta, tá? E aí, uma das coisas que tem aqui é o seguinte, ó.
É logo a primeira propriedade é o tipo de arquivo que a gente vai usar para a porta, tá? E a porta vai ser tipo PAS, P-A-Z. Se você der dois cliques aqui, você pode chegar lá e mudar para nenhum P-A-Z, BXF e pode ser RFA também. Você pode dar um arquivo do Revit aqui. Um arquivo uma porta lá do Revit. Bom, mas a gente vai usar o PAS, né? E aí vem aqui o nome do arquivo. É, eu vou expandir um pouco aqui, não dá. Essa porta aqui, ó, porta dupla let. É esse arquivo que tá. Essa é a célula PAS. É double tal let.PAS. É a célula, tá? Aí você dá um duplo clique e aqui você vai ter a lista de todas as portas que estão lá, tá? O nome de células do Open Build não pode ter espaço, não. Sabe? Por isso ele tem um underline. A porta simples já está aqui. Aí tu vai lá no final. No final tem aqui, ó. Single left slide door tipo 2. E é esse que eu vou usar. Então ela ficou aqui. Então a partir de agora essa porta vai ser essa, entendeu? Algumas variáveis não têm efeito, tá? Por exemplo, a folha da porta, que tem 1640. É, assim, isso aqui que a gente coloca são dados que você pode mudar na hora lá, né? É, tem vidro, tem painel de vidro. E algumas dessas variáveis nem precisa se preocupar com ela, tá? Ela aparece vazia. Então, feito isso, você clica no Save. No botãozinho Save aqui em cima. É a única coisa que vai fazer e provavelmente a gente vai ter a porta, tá? Quando a gente fechar esse arquivo aqui, ele vai fazer o. Não, já está fazendo. A foto. A foto da. Para publicar no catálogo. Acho que não. Aí leva um tempinho de novo, ele está refazendo todo o catálogo, né? E voltou. Mas ele não fez aqui a. Vamos fechar que ele vai fazer. Vamos ver. Fechando. A porta já está aqui, ó. A porta de três, tá vendo? E é de madeira. Ele não fez o. Ele uma hora vai mostrar aqui. Porque inclusive ela só tem um modo de colocar. E ela está muito grande para essa porta aqui. Se para essa parede tá, ela é igual a essa, né? Aí você pode mudar algumas coisas. Esse aqui, se você mudar, não vai adiantar nada, porque essa porta não tem folha de porta. Então, a altura da porta, essa aqui, ó, é. Esse leaf aqui é a folha da porta, a altura também é a folha da porta, algumas coisas assim, mas a altura da porta mesmo é essa aqui, ó, door height, 2,100, tá? E aí, tem alguns dados aqui, deixa eu ver. A largura da porta está 2,76 m. Ali, eu acho que uma porta de 1,80 m daria. 1.800. Se não der, a gente muda. Ah, ela chegou. Chegou aqui. Botei 1.800, tá? Como ela só tem. Quem fez essa célula só colocou um ponto de entrada. Devia ter um no meio e outro cá, né? Então vamos colocar aproximadamente, tá? Aproximadamente no meio disso aqui. Eu vou selecionar. Quando a gente seleciona, pode acontecer de a gente estar selecionando
mais o acabamento do que a parede mesmo. Então, se eu selecionar aqui, ó, bem aqui, eu tenho certeza que eu seleciono a parede, porque a coluna ele não vai pegar para botar isso aqui. Ele seleciona a parede. Aí é só posicionar mais ou menos no meio. Clica. Aí eu posso mudar ainda para um lado para o outro, que é o segundo clique, né? E aí está a porta. Nós só temos que fazer um conserto. Vou mostrar aqui qual é o conserto. Tá vendo que tem uma parte aberta aqui na porta? E é de madeira, né? Essa parte aqui é o seguinte. Aqui as portas comuns, ela tem um sobrepor, né? Que é um alisar. Chama-se alisar, né? E aí, normalmente ele cobre essa cavidade. Mas aqui não tem alisar, entendeu? Então a gente tem que fazer algumas alterações aqui nessa porta que devia ter já marcado antes. Então, se eu estou com a ferramenta de seleção, eu clico com o botão direito, clique longo, aí vai aparecer modificar a porta, já que eu estou clicando numa porta, né? Então, modify door, tá certo? A gente tem que procurar um perfurador aqui porta. Deixa eu ver, agora que tem aqui dados da porta, né? Deixa eu ver se é, sim, é a abertura, não é o perfurador exatamente, não, não, não. É esse aqui, ó. Opening offset. É um offset. Esse valor aqui é o valor que abre na parede mesmo quando a gente coloca a porta. Quer dizer, ele pega a dimensão da porta, dá esse aumento de 42 milímetros e para colocar a porta, tá? Vamos colocar zero, que a gente não precisa disso aqui. Às vezes ele não admite zero para o parâmetro. Deixa eu ver se ele admite aqui. Admitiu. Quando não admite zero para alguns parâmetros, porque às vezes você tem na peça paramétrica alguma coisa dividida por ele, aí dividido por zero daria infinito, aí você coloca 1, por exemplo, mas ele aceitou. Então, uma vez que ele aceitou, é só você confirmar, clicar em algum lugar. Pronto. Aí ele já chegou, tá vendo? Chegou bonitinho aqui. E tá aí a nossa porta de madeira. Se quiser fazer do outro lado, é só copiar isso aqui, ó. Clica aqui, tecla Enter para ele não sair do lugar e clica. E aí nós temos as duas portas colocadas. De madeira. E também, essa base da madeira aqui está muito alta, você quer dar, ela tropeça que sobe com ele. Mas normalmente a varanda, ela é mais baixa do que, mais baixa pelo menos 1 centímetro, porque aqui chove, né? Isso, se chover entraria na sala. E aí essa coisa fica um pouquinho mais baixo. Mas tá bom, assim por enquanto. Se você quiser trocar de madeira, por alumínio, essas medidas todas são paramétricas, tá? Você tem que procurar essa largura aqui, por exemplo, quanto é, e você consegue tirar todo ela. Na verdade, a melhor forma é você, se souber como trabalhar um pouco com o Parametric Cell Studio, você abre esse arquivo lá no Parametric Cell Studio e vê quais são as variáveis que ele usa. E aí você resolve muita coisa. Mas tem que dar um treinozinho do Parametric Cell Studio, né? É uma coisa que você pode trocar isso aqui, se você não gostar mesmo da madeira. Existe uma forma bem rápida de fazer isso aqui. Por exemplo, no menu File,
acho que são tools, não, utilities, utilities. É, no menu file, utilities, aí tem parte utilities. É utilitário conceitos gerais aqui nas partes. As partes são as partes da família, né? Então, se você pegar parte utilities, aí você pode remapear os componentes dessa parte, sabe? Trocar os materiais. Aí você vai ter que abrir ela, você clica. Aí tá aqui, tá vendo? Vamos fazer isso. Adicionar arquivos. Adicionar, por que adicionar? É, porque eu posso fazer vários. Então, adicionar arquivos, aí ele pode não ter aberto aqui direto em DOR, né? Se não abriu, você vai ter que botar aqui. Se não abriu em DOR, Adventure Open Building, você vai ter que botar aqui porcento program data porcento. Gostaria desse negócio do porcento. Abrir. Bom, aí já foi lá. Aí você vai no Adventure Open Builder Dataset, Neutral Metric Frame DOR. Aí vai lá embaixo, acho que ele abre aí direto. Single line tá, DOR type 2. Aí ela abriu aqui, tá vendo? Aí veja só, ela tem cinco componentes. Todos eles usam a família porta-janela vidro. Agora as partes que tem na célula. Tem o frame, que é a estrutura externa, o portal, né? Que tá como madeira, timber. E tem um door frame em alumínio também, e tem a representação 2D, e tem o vidro, tal, vidro, né? São dois tipos de vidro, inclusive, esse aqui é mais escuro, né? E o dois mais claro. Bom, mas esse que está com timber, que é madeira, eu vou botar uma nova família. Não, a família vai ser a mesma, vai ser um clique. Pode ser doors, windows, glaze mesmo. Só que a parte. Deixa eu ver se eu tenho alumínio aqui. Eu acho que eu devo ter. Tá? Tem door frame alumínio. Ó. Pronto. Tem aço, tem timber. É, eu vou colocar alumínio. E aí. Tem mais. Não, aí é só processar. Quer dizer, você pode. Esse utilitáriozinho é só para você trocar. Trocar o material. Sem precisar abrir a célula. Agora, uma coisa, esse material ele troca na célula mesmo, entendeu? E você perde a célula. Você podia primeiro ir lá, quer dizer, perde a célula não, você atualizou a célula, né? Mas você podia ir lá e substituir, e copiá-la, duplicar. E fazer isso numa célula duplicada, né? Aí você, processe e feche. File processado com sucesso, não fechou, né? Ele botou ok aqui, vai tudo bem, bota ok. E aí, ele não vale para essas, tá? Cadê? Portas. Porta de correr. É o que eu vou selecionar. Cadê ela? Ah, tá aqui. Não, ele ainda ficou. Ainda não mudou, né? E aí, botou um negócio esquisito aqui também. Não foi isso mesmo, não. Fiz algum painel. Mas de qualquer forma não mudou. Mas ele. Eu acho que ele só vai mudar se você reiniciar. Ele só vai mudar se reiniciar. Mas a gente não vai reiniciar não, para não perder tempo. Bom, vamos ver como é que a gente faz
os desenhos agora, tá? Acho que a gente não vai precisar. Vocês podem fazer o desenho no material do jeito que você tiver aí. Não precisa. Não precisa. Tá com o desenho todo pronto para fazer os desenhos, entendeu? Por quê? Porque é isso do BIM. Esse é que todo o BIM funciona assim, entendeu? Você já fez a estrutura, você já pode criar todos os seus desenhos lá. Tem alguém lá do escritório que entenda disso aí, você já passa para eles. Ó, prepara os desenhos aí todos enquanto a gente está fazendo e ele vai fazendo os desenhos com o que tem, entendeu? À medida que você for colocando elementos, for editando, fazendo qualquer coisa, os desenhos lá vão sendo atualizados automático. Certo? Quer dizer, não vão sendo utilizados automático. Quando você abrir, ele atualizará. Quando você abrir o desenho, ele vai atualizar e ficar a maneira correta, entendeu? Por exemplo, eu faço um desenho desse. Aí de repente eu apago essa. Aqui não, porque aqui não tem o. No térreo, né? No térreo eu vou lá e apago a escada que eu coloquei errado. Quando eu abrir o desenho, vai estar com a escada apagada. Entendeu? Então vamos ver. Vamos ver os arquivos que nós trabalhamos, né? Nós fizemos um arquivo de estrutura mestre, nós fizemos um arquivo. Vamos abrir o arquivo, todos os arquivos o arquivo térreo, tá? Vamos abrir o arquivo térreo primeiro. É A underline térreo. Aqui era tipo A underline térreo, tá? Vai devagar hoje esse meu computador. Acho que eu carreguei demais ele. Pronto, aqui não tem essa porta, né? Porque nem cabe a porta. Você vai ficar no meio da escada aqui, tá? Eu fui induzido a este erro aqui porque ele botou uma projeção de uma parede aqui, né? E essa projeção de parede, eu fiquei sem saber que nada era essa parede aqui, mas não tem parede aqui. Nem no térreo, nem em cima. Cadê ela? Não tem essa parede. Aqui é só a escada. Bom, e eu também não vou colocar a escada aqui não. Esse aqui é o arquivo a underline térreo, né? Eu vou tirar tudo que é referência, tá? Só para não confundir. Eu tenho a pavimento. Clica em referências. E detete tudo. Tools, detete all. Eu não quero nada aqui, eu quero exclusivamente o piso. Eu que tinha começado a tirar as colunas aqui. É o piso arquitetônico, né? Não é o piso estrutural que é a laje, é só o acabamento arquitetônico. As paredes, tá? Algumas já iniciadas aqui, outras não. Eu quero que ele fique sozinho, tá? E vamos fazer alguma coisa no tipo. Isso aí é porque quando você coloca, você pode fazer esse controle lá no arquivo mestre, que congrega todos eles, né? Mas para ter certeza mesmo que não vai ter nenhum arquivo duplicado lá de estrutura, eu acho melhor a gente tirar eles, né? Inclusive tirar a arquitetura, aquele arquivo DGN de arquitetura. Tools, detect all. Sempre que precisar, a gente vai lá e coloca de novo, né? Por exemplo, no arquivo de arquitetura tipo, eu vou precisar tirar vou precisar dele de novo das colunas para poder fazer o acabamento, né? O que mais? File,
foi a tipo a terra a coberta. A coberta. Eu não sei se vocês fizeram alguma coisa da coberta. Mas a coberta é isso aqui. Tá? Mas não fiz as coisas aqui não, a caixa d'água, dá um certo. Aí também acho que não tem nenhuma referência. Então tá bom. E se vocês não fizeram nada aí, não tem nenhuma referência, vai dar zero, vai deixar zero mesmo. Se mais de arquitetura, vamos ver. Coberta tipo térreo. Só, né? E aí tem um arquivo mestre de arquitetura. E esse arquivo mestre de arquitetura, eu acho que nós colocamos, só para aparecer melhor, colocamos junto o arquivo estrutura. O controle disso nos. Ah, ele está sem estrutura. Aqui está somente. Bom, aqui tem várias referências, né? Mas todas referências de arquitetura, com letra A, tá vendo? Não, tem estrutura mestre aqui também, ó. S mestre. Por que é que ele não aparece aqui, né? Ah, mas ele está aqui, sim. Tá, não, é só aparelho. Ah, de qualquer forma, eu vou tirar esse arquivo daqui. Eu não quero arquivo estrutura mesh aqui. Aí eu selecionei um, dois, detach. Dá para fazer detach all aqui. Confirma que vai deletar o smesh DGM. Confirma. Ah, inclusive eu também não quero. Se tiver aqui, deixa eu ver. Fundação não tem não, né? Então. Aí vamos abrir agora o arquivo mestre de estrutura. Discada. Discada. As escadas, ela só tem uma escada. E o de cima é tudo referência dela mesma, né? O desenho da escada em corte fica assim, né? Como dá para ver aqui. Esse é o corte oblíquo, né? Que chama slant. Slant. E aí, a parte cortada da escada, em cima do corte, ela aparece tracejada. E aqui está o nome sobe. Ah, ele está uma seta e está a indicação do caminho, mais ou menos, né? Isso aí. Aqui tem referências. Só tem referências, escadaria, escadaria, escadaria. É isso mesmo, tá? Aqui a gente, depois, de nome lógico, a gente pode botar pavimento. Pavimento 1, pavimento 2, pavimento 3, aquela coisa toda, né? Então isso aqui está certo. Vamos ver o estrutura mestre. Aí o estrutura mestre. No estrutura mestre a gente vai tirar somente a fundação, né? Fundação é um negócio que se desenha totalmente à parte, né? Ninguém desenha a fundação no trabalho de arquitetura. Embora você tenha que ter, tá? No BIM você tem que fazer alguma coisa, você vai receber esse projeto de fundação dos projetistas de fundação e deve colocar também. Mas você não vai precisar dele para imprimir. Então, fundação, seleciona fundação e tira também. Detach. Vai desassociar somente fundação? Ok.
Tem umas coisas aqui, alguma coisa. Tem a escadaria que vai, tem a... O resto é só a estrutura. Muito bem. Aí agora a gente vai abrir o arquivo mestre geral. Agora ele não apareceu aqui, né? Não foi aberto ainda. Eu clico Browse. Mestre geral. Mestre geral. O mestre geral, ele tem basicamente dois arquivos referenciados. O arquivo estrutura e o arquivo mestre de estrutura e o arquivo mestre de arquitetura. Ele poderá ter mais, né? O arquivo mestre de elétrica, de hidráulica, de ar-condicionado, de incêndio. Aqui lá o nosso prédiozinho já quase que todo pronto. E aqui ficou cinza. Eu tenho que. E aqui ficou amarelo, né? Tá vendo? Acho que eu nunca vi um prédio amarelo assim, mas tudo bem. As portas, né? Estão no lugar. Nesse arquivo aqui, quando você vai na referência, você só tem o arquivo mestre e o arquivo outro mestre lá, tá? Se você quiser ver o que é que tem exatamente desses arquivos, você clica nesse Show Hierarquia aqui, é o primeiro botão, e ele abre uma parte aqui do lado, né? Então, esse é o mestre geral, que tem o mestre de arquitetura, o mestre de estrutura. O mestre de arquitetura tem coberta, terra, tá, e o mestre de estrutura tem esse. A escadaria é o único que tem mais. Não pode haver mais outros aqui aparecendo, tá? A não ser na escadaria, porque a escadaria tem. Escadaria 1, 2, 3, 4, tá? Para diferenciar, ele coloca REF, REF1, REF2, REF3, REF4, REF5, REF6. Né? Então você. Isso aqui é o nome lógico. Você tem que trocar esse nome lógico, tá? Aliás, esse aqui é o primeiro andar que foi referenciado uma vez, depois o resto foi referenciado. Na segunda vez ele colocou REF, na terceira é isso. Então, é isso aí, entendeu? Não tem mais nada, tá tudo certinho. Nada vai aparecer duplicado aqui. E a gente pode começar a fazer os desenhos, tá? Vocês podem ter sua própria margem de papel, a 4, a 3, a 2, a 1, a 0, ou outra, tem gente que faz um A1 estendido, e coloca estendido duas vezes, o pessoal gosta de colocar esses estendidos, né? E parece que a norma ainda permite realmente, na parte de arquitetura, fazer isso, né? Na mecânica não. Faz a norma de arquitetura, permite. Fazer os arquivos estendidos, né? E você pode ter esses arquivos estendidos e configurar para cada projeto, para cada cliente também, ou um geral para sua empresa. Por exemplo, você tem um para sua empresa que vai servir para todos os clientes que você tem e todos os projetos de todos os clientes. Aí tem alguma coisa escrita lá, tem seu nome, endereço, logomarca, não sei o que, algumas coisas, né? Aí depois você vai fazer para um cliente. Aí você vai botar o nome do cliente lá, com alguns dados. E depois você vai ter para um determinado projeto. Aí você vai preencher algumas coisas como nome do projeto, essas coisas. E vai adicionando várias coisas e vai refinando, vão ficar folhas de papel, né? Com carimbo próprio, com a margem, a legenda, próprio para. Você sabe por que eles chamam carimbo aquilo ali? Porque antigamente era um carimbo mesmo, a gente fazia um carimbo, mandava na loja de carimbo. E para não ficar desenhando aquela margem lá com aqueles dados todos, a gente carimbava mesmo. Aí fica chamando de carimbo.
Bom, mas vamos dizer então como vai ser feito isso, tá? Eu vou no menu File e vou. Eu não fechei o arquivo, só fui no menu File, tá vendo? Ele está aqui, o Mac Geral está aberto aqui. Eu vou só abrir a pasta do projeto. Clica com o botão direito em qualquer um deles, se você não abriu de outro canto. E clica Open Folder em File Explorer. Aí ele abriu aqui. Você está na pasta Designs. Aí aqui você vai para a pasta Edifício. Interessante que algumas vezes esse negócio funciona, clicar aqui e voltar. Outra você tem que subir um nível em algum canto, né? Aqui também tem subir um nível. Tem. Aí chegou em Edifício, né? Em edifício a gente vai descer em standards, tá? Em standards, dois cliques. Aí no standard, esses standards aqui são, por exemplo, frame, tá vazio. Frame tem casework, door, windows, nenhuma porta. Você não desenvolveu nenhuma porta para esse projeto. Mas se você desenvolver uma porta específica para esse projeto, você vai colocar aqui, assim como janela e tudo, né? Vamos voltar para o standard. Materiais que você vai desenvolver para esse. E seed. Seed é semente, tá? Então, é aqui que você pode. Desculpa. Aqui você tem. Eu coloquei um design seed aqui meu, tá? Mas normalmente não está vazio, parece que tem bordas só. E em bordas, normalmente também está vazio, acho que. Eu ia colocar e fazer uma edição, mas terminei não fazendo. Tá? Mas é aqui que você vai colocar as suas bordas, o A0, A1, A2, A3, ou os expandidos que você criou, entendeu? A gente precisa fazer isso agora, a gente vai usar o próprio. O que a gente vai usar vai ser esse border mesmo aqui, todos. Mas ele vai estar na pasta standard do Workset, tá? Do Workset Neutral Matte, lá naquela parte escondida. Aí você lá vai ter uma zero border, uma um border. E essas bordas aqui, como você pode manter esse nome mesmo, porque o comando que faz a impressão já usa eles. Então, a princípio, o ideal seria você copiar lá do dataset as bordas. No dataset tem uma pasta standard, seed e border. Aí você copia a pasta borders toda aqui no mesmo arquivo seu, para ficar igual ao dataset. Para ficar igual ao dataset. E aí abre esses arquivos e edita. Coloca, vai dito como você quiser, entendeu? Tira o que tem nele, bota novo. Então, com isso você já vai funcionar com suas próprias margens. Agora, é claro que você vai poder modificar tudo isso aí e modificar até o nome desses arquivos, mas fazendo assim, copiando essa. E editando ela, porque ela não vai. Esse, por exemplo, o A3 borda americano aqui é A3, tá? Mas não vai. Que a da Bentley fez, né? Mas provavelmente você só vai aproveitar dele o retângulo externo e interno. Você vai mudar tudinho. Aí você vai apagar tudo e mudar o seu. A princípio não vai funcionar. Então, aí eu copio esse borda. E tem outras bordas também, mas só precisa uma, duas, três, a quatro, porque todos os outros não precisa, né? Aí tem gente diz assim, e quando a gente vai mandar um arquivo para os Estados Unidos, a gente tem que fazer com a borda de lá. Se for um projeto que você foi contratado de lá, realmente você vai ter que usar os formatos de lá. Mas eu vou fechar isso. E vou voltar. Pro nosso. Isso aqui foi só para falar sobre as bordas, tá? Vocês vão ver essas bordas como é. Bom,
Aqui estamos no Building Design e aí nós vamos para Drawing Production. É esse separador aqui, essa aba. Drawing Production. Bom, na produção de desenho, você vai ter este ribbon aqui, essa faixa, né? Os primeiros comandos são comandos de CAD geral, tá? CAD, AutoCAD, MicroStation, SketchUp, todos eles, tá? Tem copiar, mover, offset, projeção, tem tudo aqui, trim, filete. Você sempre vai precisar dar uma ajeitadazinha em algumas coisas, tá? Então, todos os programas estão aqui. Você vai poder achurar áreas, fazer várias coisas de achura. Vai poder referenciar outras coisas, vai poder fechar e abrir camadas. Aí depois vem a parte de criar vistas. Essa daqui, né? Criar vistas. A primeira ferramenta é para você fazer uma planta. Uma planta horizontal, tá? É uma só, uma só. É um método meio, digamos assim, manual. Você vai lá, diz qual é a altura que vai fazer, a direção e ele faz. Mas nós vamos fazer logo essa aqui do. Depois a gente vê isso. Vamos fazer logo a plantas, tá? Ao mesmo tempo, junto aqui, você vai ter a ferramenta de criar secção, criar cortes, a ferramenta de criar elevação, a ferramenta de criar detalhes ampliados, aquela coisa, né? E tem uma coisa aqui para trabalhar com vistas salvas, tá? Você associar a vista salva, atualizar, aplicar, tal. É aquela coisa de vista salva. Aqui no caso, o desenho, as plantas são vistas salvas, mas são vistas dinâmicas, tá? Aqui você tem como criar uma borda personalizada. Aqui você vai poder colocar textos. E aqui você vai poder cotar. Você vai poder anotar elementos, fazer aquela nuvenzinha para indicar que tem alguma coisa errada, pode atualizar, anotações em geral, né? Agora, e tem mais ainda no final aqui, né? Inclusive tem um aqui interessante, no final tem settings, tem um dynamic aqui, tem um sincronizar, tem smooth face, alisar, não, tornar mais lisinha as superfícies curvas, porque às vezes ela pode ficar no desenho, pode ficar parecendo facetada. Aí você clica aqui, ele dá uma geral. E algumas coisas que precisam unificar, que alguma parede que não unificou com outra, você pode unificar aqui. Sempre são acabamentos dos desenhos, tá? Então vamos lá, a primeira coisa vai ser nessa ferramenta aqui do Create Views. A gente clica na setinha para baixo e escolhe Floor Plan. Aqui, floor plan. No plural, né? Aí ele abre e você começa a trabalhar naquela janela que fica móvel aqui, né? Que a gente acostumou já com ela, eu acho. Bom, aí você tem três opções aqui. A primeira é fazer apenas uma planta definida por você mesmo, todos os parâmetros, tá? A segunda é fazer uma planta para um determinado piso. Você vai dizer qual é o piso, ele vai colocar aquelas nas alturas certinha lá. Aqui você mesmo vai colocar a altura. E aqui, ops, eu cliquei já no outro.
Esse aqui, pode clicar. Esse aqui vai ser esse aqui vai ser só um, né? Quando você fizer isso aqui, você vai precisar indicar qual é um piso. E quando você criar no terceiro, você vai dizer, você vai colocar uma lista de pisos aqui para você fazer as plantas de uma vez só. Bom, a primeira coisa é o arquivo template de desenho. É Art Floor Plan. É esse arquivo aqui, ó, tem vários. Pode ter o seu próprio. Você pode estar querendo fazer um de mecânica, a parte de estrutural, de elétrica. Tem mais aqui. Ele já vem com esses, tá? Dá um certo trabalho estudar como fazer isso aqui, tá? Porque envolve muitos aspectos de um desenho. Mas vamos ver, vamos usar o Ash Floor Plan. Na verdade, a Bentley tem uns cursinhos sobre isso lá no programa acadêmico, na parte de acadêmico. Eu não sei se com essa senha vocês acessam. Eu vou até testar. Para acessar os cursos que. A Bentley tem um monte de curso, eu acho que ele devia abrir para todo mundo, né? Por que ficar só para. Só para quem está inscrito no programa acadêmico. Bom, floor plan, planta baixa, tá? Quando você escolhe isso aqui, aí o símbolo de detalhamento já não vale mais, porque está tudo especificado pelo semente, tá? Essa fonte aqui é Open Beyond Design. Aqui as outras opções não existem, se for um iModel do Revit ou de um FC, porque você pode fazer os desenhos a partir de um modelo FC que você recebeu do engenheiro de estrutura. E você pode também fazer os desenhos a partir de um modelo Revit que foi transformado em iModel, usando no Revit o plugin iModel. A Bentley coloca. Assim que a Autodesk lança uma nova versão, como eles chamam, não sei se é a versão. O Revit 2021 foi lançado em setembro, por exemplo. Em outubro você vai ter o plugin para o Revit, transformar o modelo Revit em iModel. E aí, quando chega aqui, você vai poder fazer as plantas. Mais então, Open Buildings. E aí a gente vai escolher os pisos aqui, ó. Clica aqui no mais e você vai fazer o seguinte, ó. Vamos fazer o piso tipo. Vamos fazer o térreo. E vamos fazer a coberta ou a caixa d'água. Aqui a gente tem que também, quando fazer os níveis, né, tá pensando mais ou menos como fazer. Como vai ser o desenho? Mas vamos colocar a caixa d'água só. Está marcado. Caixa d'água é esse, tá? Se você precisar fazer o corte aqui, um pouco mais alto, um pouco mais baixo, aí você vai usar ou essa com essa ferramenta, ou aquela ferramenta que tinha aqui, que eu falei que fazia sozinho, né? Bom, aí uma vez que você definiu quais são os pisos, vai fazer os outros, são tudo igual, né? Eu acho até que a gente poderia ter feito um nível acima da caixa d'água, bem aqui em cima. Porque aí a gente poderia fazer o desenho do telhado, né? A partir dele, né? Aí já escolhi aqui. Então, feito isso, né? Você pode selecionar tudo de uma vez, ou pode limpar tudo também. Alinhamento com a global coordenada, eu posso seguir. Next, tá? Próximo. Então ele está avisando aqui, vai fazer o térreo, vai fazer o piso 1, vai fazer a coberta. E aí ele coloca esses. O que você marcou lá em cima, né?
Essa opção aqui, Create Drawing, tem que estar ativado para ele criar os desenhos. Isso aqui é uma coisa até nova, eu não experimentei ainda, tá? Então não vou nem ver isso aqui. Aí vem o piso. O piso térreo, ele começa no zero, né? A elevação dele é zero. Então o forward dele está no zero. Lembra-se do forward, do cut e do back, né? O corte é a altura onde vai ser cortado. Acima do corte eu tenho o back. Abaixo do corte eu tenho o forward. Então o forward vai ser do nível 0 até 1219,2. E o back, a parte acima que ele vai cortar, mas que se você quiser mostrar alguma coisa dele, você vai saber que ele está entre 1219 e 2755. Tá certo? Então, por exemplo, se for um prédio de uma loja é alto, né? Aí, quando você for fazer, se tiver uma janela alta e tiver aquela coisa de pegar a janela alta, no sense distance lá, uma distância de sensibilidade e tal, com 2755 de nível máximo que ele pega no back, o que tiver acima de 3 metros ele não pega, de jeito nenhum, tá? Aí você vem aqui, isso aqui você pode mudar, tá? Esse valor aqui é 1,219,2, por que esse valor aqui para a altura do corte, né? É porque isso aqui estava em pés e polegadas no original, né? A Bentley faz isso nos Estados Unidos em pés e polegadas. E depois ela faz o dataset em milímetro, mas na maioria das vezes ele simplesmente faz a conversão de pés e polegadas para milímetro direto, tá? Aqui você pode também. Quer acomodar quanto? 1.400? Deixa eu ver se pode. Não pode, não. Ele não é dita. Não, é dita. 1.400. Pronto. Quando está editado, ele volta em azul, né? Não sei qual é a altura mesmo que coloca aqui para nós. O piso 1, que é o tipo. Ele começa em 3060, então o Ford começa em 3060, mais aquele valor que tinha cá, vai 4279, mais. Então é tudo aqui é igual. Então, você pode também editar isso aqui e botar 3060 mais. Vai botar 4300, sei lá, qualquer coisa. Bom, aí depois de você definir a melhor altura do corte que você tem, né? Isso aqui tem impacto grande na escada, sabia? Porque às vezes, se esse cortador aqui fica na altura do patamar, complica um pouco lá no desenho, né? Então, tá Create Drawing ativado, a gente clica no botão Create. Aí ele fez o corte automático aqui do térreo, tá? E colocou esta e abriu essa caixa aqui, que é a caixa de criar draw, criar desenho, tá? O nome, térreo, ele já colocou o nome do piso, tá vendo? Mas você pode mudar qualquer coisa aqui, né? Planta baixa do térreo, se quiser. Aí tem a disciplina arquitetura, objetivo, criar um plano, planta baixa, né? E aí vem uma coisa aqui que é especial do MicroStation e do Open Buildings, que é o seguinte, o Open Buildings, ele permite que você crie quantos modelos quiser. Como aquela coisa que eu mostrei de arquitetura, né? De arquitetura, não, de planilha. Excel, que pode criar várias planilhas no mesmo arquivo, né?
Você pode criar vários modelos. Esse modelo pode ser de três tipos. Pode ser um modelo de desenho normal, um modelo normal. Pode ser um arquivo tipo Drawing, que é um arquivo desenho, que ele faz o seguinte: ele pega um modelo 3D e faz o corte e salva o corte em um arquivo Drawing no, na escala 1 para 1. Na escala 1 para 1, tá? Esse arquivo draw na escala 1 para 1 é um arquivo que você vai poder fazer algumas edições nele, tá? E depois de pronto esse arquivo draw na escala 1 para 1, ele pega esse arquivo draw e passa para o arquivo da folha mesmo, que é um arquivo que tem já a borda e é branco. Esse aqui, o fundo, nunca é branco. Você pode. Nunca é branco, quer dizer, ele nunca vem branco. Mas você pode colocar branco se quiser. Você pode fazer qualquer coisa que você queira, né? Sempre. Inclusive o Spider-Glass, que alguém perguntou, pode fazer também. Pode fazer tudo. Só precisa saber como, tá? Criar as células lá daquele dos prendedores e o vidro, até o vidro mesmo, se for usar um vidro oval ou um vidro no formato de uma letra, qualquer coisa você pode sempre fazer. Create Draw Model, tá? Aí aqui tem um negócio de uma escala, ó. Mas na verdade a escala paper Drawing, tá certo? E essa aqui embaixo tem outra escala também, Paper Draw. Essa aqui, ó, ele na verdade não é a escala do desenho, não, tá? Isso aqui, o arquivo dentro do modelo Drawing vai ser na escala 1 para 1. Essa escala aqui é chamada de escala de anotação. Deixa eu ver aqui. Parar aqui, não ficou? Agora há pouco ela ficou, não ficou mais. Ela é chamada de escala de anotação, tá? Tem várias escalas aqui. É o seguinte, como eu estou planejando que o desenho aqui na minha folha de papel, sheet, vai ficar na escala 1 para 50. Eu coloco 1 para 50 aqui. Mas o 1 para 50 aqui significa o seguinte: significa que a letra, os números e letras que eu vou colocar aqui, por exemplo, eu vou usar uma altura de letra de 2,5 mm. É mais do que suficiente para um papel lá de desenho. 2,5 mm a letra, tá? Na escala 1 para 1, qual será o tamanho dessa letra? Isso aqui diz que ela deve se multiplicar por 50 para poder aparecer aqui o texto. Entendeu? Então, eu vou mostrar isso na prática, lá no desenho. Você normalmente coloca criar um modelo drawing, tá? Se você quiser fazer um arquivo separado, o modelo Drawer fica no mesmo arquivo que você está trabalhando. Nesse arquivo aqui, cadê ele? Nesse arquivo mestre geral, tá? Ele vai criar um modelo dentro do próprio arquivo. Isso aqui é uma coisa que num grupo de conversa sobre BIM aqui, o pessoal está falando. Uma vez uma discussão sobre como colocar e enviar os arquivos do desenho no mesmo arquivo central e não separado. Acho que foi esse o objetivo. E o pessoal tinha uma certa dificuldade com isso no Revit, né? Aqui não tem. Se você botar Create Model, quando você enviar esse arquivo pro cliente, os desenhos vão tudo junto. Agora, se você quiser mandar os arquivos separados,
Aí você clica aqui, ó. É, você clica aqui e desliga esse. Não, criar draw, desliga. Quando você liga aqui, aí você pode criar um novo arquivo draw aqui, tá vendo? Aí ele cria um arquivo separado e coloca lá na pasta drawing do projeto. Bom, mas a gente vai fazer no próprio modelo, só para facilitar também. Então, a escala. As arestas visíveis, elas podem ser colocadas em cache, de memória ou dinâmico, tá? Dinâmico precisa mais computador para trabalhar. Quando você modificar alguma coisa, você imediatamente você vê lá no seu desenho. E no cache, você precisa sincronizar. Você faz as alterações, sincroniza. Se for um desenho pequeno, você pode usar dynamic mesmo, dinâmico. Mas um desenho grande é sempre melhor o cache. Bom, a segunda opção é criar um modelo de planta. Eu posso desativar isso. Quando? Veja só. Eu faço o primeiro drawing e faço o primeiro folha de planta com margem e o desenho foi colocado nele. Agora eu quero o segundo desenho, eu quero colocar na mesma folha da planta. Então eu desligo ele aqui, entendeu? Eu desligo aqui e digo que ele vai ser colocado. Eu desligo aqui e ele vai ser colocado, não vai ser colocado em nenhuma planta, com margem. Aí você vai lá e coloca na margem que você fez anteriormente. Mas eu vou deixar isso aqui ligado. Aqui é a escala realmente real. Olha, ele vai pegar seu desenho e vai ficar na escala 1 para 1 mesmo. Drawing Boundary tem algumas coisas de fazer detalhe. Você pode adicionar isso numa lista de plantas. E aí, quando adicionar uma lista de plantas, essa lista de plantas, se for um projeto muito grande, cada desenho vai estar na lista de plantas. Aí você, quando quiser mandar imprimir um conjunto de plantas para esse projeto, você manda imprimir o index. E aí ele vai lá e imprime um por um, você não precisa nem se preocupar com isso. Mas vamos deixar também sem. Não sei o que eu fiz aqui. E aí vai ficar assim então, né? Vai ser criar drawing, isso aqui desligado, porque isso desligado significa que eu vou criar um desenho desse mesmo arquivo aqui. Ele vai criar um modelo e fazer o desenho. E a mesma coisa aqui no Create Sheet, e vai estar aqui. Tá? Eu vou fazer um sem o sheet para vocês verem. Então vamos lá, você bota OK. Então, ele está fazendo o arquivo, processando. Às vezes, essa operação exige memória, viu? Quando o desenho é muito complicado. Bom, então ele já fez o desenho da primeira, né? E agora ele está querendo fazer o desenho do piso 1. Do piso 1. Você pode usar o mesmo nome lá, pode escrever primeiro pavimento. Ou, não, tá assim, pavimento tipo. Não sei como é. Vocês aqui são arquitetos aqui vão inventar os nomes. Tá? Mesma coisa, create drawing, 1 para 50, create sheet. Ok. Ele vai criar o segundo desenho. E depois ele vai pedir o terceiro desenho. Aqui, olha, aqui embaixo ele mostra o que está fazendo. Agora ele está fazendo a cobertura lá, está bem em cima da coberta. Vamos deixar a coberta mesmo. Vou ver se está uns 50, uns 50, tal. Aliás, 1 para 1.
Os que quiserem, os que vocês quiserem sempre colocar no shift index, você vai sempre dizer, tá? Que tem que clicar aqui para colocar. Então, vamos ok. O sistema de impressão do Open Buildings é fantástico. Tem coisa que não acaba mais. Você vai ver aqui, tem umas coisas, porque tem muita coisa embaixo para ele processar se vai mostrar ou não. É matéria de plotagem automática, sabe? Precisa de umas 8 horas de aula para você explicar tudo isso aí. Eu fiz um vídeo onde eu mostro como fazer essa coisa do índice. Eu tenho esse vídeo feito. Eu vou procurar no meu. Caramba, isso aqui demora, né? Então, depois eu vou procurar no. E colocar lá na playlist também, né? Que você. Como plotar automático. Inclusive, quando você plota automático, você tem a opção de fazer um caderno de PDF. Quer dizer, é opcional, né? Você faz um PDF de N páginas. Tudo fica arrumadinho. Você não vai correr o risco de não mandar o arquivo correto para a pessoa lá, para quem estiver trabalhando com você, né? Aí você diz, oh, faltou um arquivo da caixa d'água. Não vai ter esse problema, entendeu? Porque quando você mandar plotar, quer dizer, se você botou no index, ele vai estar, né? E aí ele, quando imprimir, é tudo automático. E essa coisa, ela pode estar tudo no template. Para fazer um template, você não faz um edifício como esse aqui. Você faz um bloco, um paralelepípedo bem grande do tamanho do prédio e faz o sistema de pisos, faz o desenho, faz tudo, depois apaga o bloco, entendeu? E aí você usa esse arquivo como um template. E mais ainda, esse template nunca vai para o cliente. Então você pode ter o trabalho que for aqui fazendo o seu template, que não tem esse perigo de o cliente dizer, ah, eu quero tudo completo, você manda tudo completo. Você manda os arquivos da pasta design. E pronto, entendeu? Ele vai poder fazer, ele poder até imprimir novamente. Mas, se ele tiver o Open Building, né? Mas não vai ter template, essas coisas, nem mesmo as. Janela, você desenvolveu só para esse projeto, a família, etc. Bom, terminou? Terminou. Aqui tem uma questão que é o seguinte. Quando ele faz o último, ele devia dizer que acabou, né? Mas ele não diz, não. Bom, aqui ele diz, né? Diz o quê? Visible Process completo, processamento completo, né? Mas aqui devia ter fechado, né? Porque se você criar em Create novamente, ele vai criar tudo outra vez, com outro nome. Entendeu? Assim, oi, não funcionou, não estou vendo nada, cadê? Aí você clica Create de novo, pronto, aí vai fazer tudo outra vez. Então, aqui você tem que cancelar. Para ele voltar para isso. Bom, modelos. Está vendo os modelos aqui? A ferramenta que a gente viu, né? Modelos, né? Tem referências e tem modelos. Quando você clica modelos, olha aqui, esses modelos aqui foram que foram criados, tudo dentro do mesmo arquivo mestre geral, tá? Então, quando a pessoa abrir o arquivo mestre geral, ela vai poder acessar todos os modelos. Esse que tem esse símbolo cinza aqui, ele é o drawing. E esse que tem aqui um papelzinho dobrado, inclusive em cima, né? Como quem dobra cartão de visita, e uma legendazinha aqui, um carimbozinho aqui, é o desenho. Então, é a planta baixa e o desenho. A planta baixa e o desenho. O drawing e o desenho. E o sheet. E o drawing e o sheet, tá? Por exemplo, vamos abrir
a planta baixa do pavimento tipo. É, o sheet, ele escreve que é sheet aqui, né? Se você não estiver vendo, aumenta aqui, ó. Esse é sheet, esse é sheet, esse é sheet. O outro é drawing, drawing, drawing. Então vamos abrir o pavimento tipo sheet. É só dar dois cliques, um clique, ele abre. E abriu aqui, ó. Aí você diz assim, caramba, esse desenho está muito pequeno para esse papel, né? Olha só, pavimento tipo, escala 1 para 50, pavimento tipo foi o que escrevi, né? Esse é o desenho 1. É, tá aqui a escada. Eu tenho a impressão que isso aqui é uma coisa que ele está parecendo a escada de baixo. Isso aqui a gente pode resolver, mas depois, eu acho que eu tenho isso mostrando como. E você tem o grid também, né? E o grid está cotado em milímetros. Isso é um problema. Aliás, o grid nem deve estar aqui, né? Nesse desenho de. Aqui a gente não cota. E essas cores todas aqui? Bom, essas cores todas aqui, elas são. São cores como você desenha no AutoCAD, tá? Quando você vai imprimir, vou mostrar aqui. Print. Você pega print, tá? Qualquer tipo de coisa que você vai imprimir. Digamos, PDF mesmo. PDF, tá? Ou, se tiver um plotter ligado direto, ou se quiser, na linguagem de plotter, HPGL2. Todo plotter aceita HPGL2, tá? Isso é uma coisa antiga. O HP que inventou e todos eles usam. Mesmo que seja Epson, tipo coisa. Mas você pode fazer HPGL2. Ele já manda direto, né? Mas é PDF. Então você vai fazer PDF. Aí você vai precisar fazer uma resimbolização. Aqui, ó. Resimbolization. Aí no resimbolization, você pode criar uma nova tabela de penas. Ou pode associar uma tabela de penas que você tenha. Você clica aqui e ela abre, ó, aqui para você procurar o arquivo onde é que você tem seu arquivo de pena, né? E o arquivo de pena, ele pode ser de três tipos. Pode ser TBL, CTB ou STB. É o que você tiver. É claro que para as que você tem e usa no AutoCAD, pode dar algum problema, porque essas cores aqui são diferentes do que você tem que saber que as cores, cada cor, o que é que elas são, tá? Para poder fazer a nova tabela de pedra. Mas isso você vai fazer uma vez, né? E onde é que você sabe qual é a tabela de pena disso aqui? É pela família, tá? Mas depois você que. Ah, sim, eu fechei. Então é isso. Você, uma vez que define, aqui também no MicroStation, no AutoCAD mais novo também já pode. Você pode usar a espessura da linha ela mesma, entendeu? Então você faz uma tabela, em vez de ser uma tabela de penas a partir de cores, você faz uma tabela de penas até a partir de largura, de espessura, do peso da linha. Linha de peso 0 é a mais fina, a linha de peso 1 é a próxima, linha de peso 2, linha de peso 3 e assim por diante. Aí você define. Você tem que estudar aquela coisa lá de ressimbolização no help. Mas vamos então abrir o arquivo drawing, tá? Você pode ir aqui sempre no modelo e abrir o drawing. Você pode abrir o drawing aqui. Escolher, ou você pode abrir o draw nesse símbolo que aparece aqui, ó. Esse símbolo você não precisa se preocupar com ele. Se você mandar imprimir, ele não imprime. Nunca isso aqui vai ser impresso, entendeu? Isso aqui é uma coisa nunca mesmo, eu acho. Quer dizer, se você mudar a configuração, é possível que você consiga, mas ele não vai imprimir. Você pode não querer nem que ele apareça aqui. Aí isso você pode também. Aí você vem aqui e você pode tirar.
Marcas, acho que era. É, Marcas. Aí sumiu, né? Marcas. Apareceu. Mas mesmo que você deixe ela aí, ela não será impressa, tá? Pode ter certeza aqui que ela não será impressa. Aí você pode vir aqui para o mouse em cima dessa marca. Cadê? Em cima da bolha. Ele devia aparecer. Ele não quer aparecer mais. Ah, sim. Para o mouse em cima da bolha e ele mostra um menuzinho, né? E que você pode ir daqui, escolher para onde você quer ir. Você pode ir para o pavimento tipo. E aí clica no Open. É muito mais difícil. Bom, isso aqui é fácil quando os desenhos são separados, entendeu? Quando os desenhos estão no mesmo modelo, eu vou direto aqui e abro, né? É mais fácil, né? Pavimento tipo. Dois cliques. Bom, esse é o pavimento tipo, é o mesmo desenho que está lá, entendeu? Só que aqui está na escala 1 para 1 e lá está na escala 1 para 50. No entanto, olha só, eu vou medir qual é o tamanho dessa letra aqui, ó. Essa letra lá no desenho, ela tem 2,5 mm. E aqui, ela tem 125 milímetros, que é 2,5 mm vezes 25, vezes 50, entendeu? E aquele negócio do 1 para 50 é justamente isso. É para que as letras aqui, quando você coloca aqui, vai colocar no tamanho tal que quando você imprimir, ela vai ficar na escala 1 para 50. Isso é a coisa, né? Segunda coisa, por que isso aqui está em milímetro? É porque nós deixamos isso em milímetro. É, quer ver? Você pode pegar o sistema de grid, abrir o sistema de grid de novo. Quando a gente fez o grid, nós não mexemos nas configurações nenhuma, tá? Mas vamos melhorar configurações aqui, ó. Use na disciplina, em todas as pistas da disciplina, sim, tá, o template do grid. O grid também tem um template. Label vertical, tal. Mostrar o label. Várias coisas aqui. E aqui embaixo você tem cotas. O estilo. Mostrar cotas com os grids, tá? Com as linhas do grid. Se você não quiser mostrar cotas na linha do grid, ou pode ser só com a parte em cima e à esquerda, em cima à direita, etc. Ou nunca. Então vamos deixar bem com o grid LED, né? E aqui tem o estilo das cotas, entendeu? Estilo das cotas, ele está cota de 2,5 mm com seta. Por isso aqui lá tem seta e não traço, tá? E a cota é 2,5. Mas se você quiser, mesmo assim, colocar 3 aqui, pode. Ele vai fazer 3, tá? Aqui, veja só o que eu vou fazer. Eu vou clicar aqui, ó. E vou escolher diferente isso aqui. Vamos aumentar um pouquinho. Eu vou escolher cota de 2,5 mm, 2,5 mm e meio, com traço, aquele traço inclinado, e em metro. Certo? E vai ser, e é areal largo. Vai ser 2,5 mm na planta, no desenho. Vai ser com barras, em vez de seta, que aqui era com seta, tá? Vai ser com barra, e vai ser em metro. Clico. E clico aplicar. Aí, ele já tá. Ou não? Ok. Foi ok. Ah, cadê? E já está, 2,7. 3,425. Isso aqui ainda está errado, porque é vírgula que a gente usa, né? No Brasil é vírgula. Isso aqui nos Estados Unidos é 3,425. Aqui no Brasil é 3.425. Bom, aí se você for no sistema de cotas aqui, ó,
aqui em cima. Bom, estou indo rápido, vocês vão ter isso gravado, vocês vão poder ver depois, né? Aí você tem, assim, aqui ó, Dimensional, ele tem, quando tem isso aqui é a configuração, tá? Estilo. Ele abriu o estilo, né? Qual é o estilo que a gente está trabalhando? Aqui são os estilos de cota que tem, né? É esse aqui que eu estou trabalhando, tá? E aí, esse aqui é importante, ó. Use vírgula para decimal. Clica. Ok? E aí salva. Ele vai dar uma advertência. Advertência é o seguinte: o estilo Arial, Nar e tal está em uso. Salvar as alterações desse estilo vai fazer com que a aparência de cotas existentes mudem também, né? Quer fazer isso? Sim, é o que eu quero. Agora sim, é 2,700, né? Ah, e se eu quiser duas casas decimais só, eu venho aqui e mudo para duas casas decimais. Ok? Aí tem que salvar de novo. Mas eu vou deixar três mesmo, porque tem coisa que, nesse caso aqui, três casas. Ah, tem muita coisa para configurar em cotas, viu? Isso aqui, a simbologia. Olha, colocou barra no lugar da seta e está em metro. É isso aí. Agora você pode. Esse, você pode cotar aqui mesmo, tá? O desenho. Você pode também não querer que apareça o grid, né? Olha só. Cotas. Cotas estão aqui, né? Essa ferramenta é a ferramenta. É aqui, tem as ferramentas. Você pode fazer uma cota linear, cotar um elemento, cotar um raio, etc. Então vai ser cota linear. Cota linear é aquela coisa do. É igual ao AutoCAD, né? Você clica no primeiro ponto, clica no segundo, a parede inteira, né? Cadê eu? Aqui, nesse ponto. Olha o ponto que eu estou pegando, né? Esse ponto aqui. E aí, se eu cortar é assim, é um jeito, se eu cortar ali é outro, tá? 200 milímetros. Opa! A cota está. Esse estilo de cota é diferente do estilo de cota daqui, ó. Aqui eu mudei para metro, né? Mas esse estilo que eu estou usando aqui, ele é diferente. Na verdade, não estou usando estilo nenhum. Quando eu peguei a ferramenta cota, ele abriu isso aqui com nenhum estilo, entendeu? Então eu vou aqui escolher o estilo. Eu vou escolher o estilo de novo mesmo, tá? Dei dois cliques, era só um clique mesmo. Eu escolhi o mesmo estilo, né? Ele estava com estilo nenhum. Começar de novo. Clico aqui, agora você está vendo que ele está 0,2 é a espessura da parede, né? Aí vem a espessura interna, a espessura da parede, 170, S, e assim por diante. Você pode dar uma melhorada nas cotas? Veja só, no nosso estilo diz que as cotas são 2,5 mm, mas ela aqui está com 125 de altura. Ok? Está com 125 milímetros de altura. Porque quando eu vou para o desenho lá, que está cotado em 100, que está cotado na escala para 50, ele vai ficar na medida certa. Existe uma ferramenta aqui, ó, no. Ferramenta comum de desenho, tá? Ela está aqui nessa seta. É essa ferramenta mesmo, a primeira dela. Modificar elemento. Isso é uma ferramenta mágica, viu? É uma ferramenta, parece mágica. É uma ferramenta que faz tudo. Por exemplo, o nome dela é modificar elemento. Por quê? Porque ela modifica qualquer elemento. Então, funciona assim, ó. Se eu clicar no círculo,
ela vai botar aqui as modificações possíveis no círculo. Se eu clicar em um número, ele vai botar aqui o que eu posso fazer com esse número. Se eu clicar numa linha, ele vai fazer. Entendeu? O que eu clicar, ela, a ferramenta se ajusta ao elemento que você clicar. Entendeu? Então, por exemplo, se eu clico com essa ferramenta, se eu clico nesse número, eu posso fazer isso, eu posso puxar ele para ali, tá vendo? Eu posso configurar essa coisa em vez de curva ser uma linha. Esse aqui também, esse aqui, do lado de lá, se quiser. Eu posso só subir. Eu posso deixar ele no meio também, posicionar ele no meio que dá, né? Esse aqui, posso botar ali. Então, é uma ferramenta que faz tudo, tá? Se eu clicar na cota, eu posso mover a cota. É a mesma ferramenta, tá vendo? Se eu clicar no número, eu posso mover o número. Se eu clicar aqui, eu posso aumentar e diminuir a cota, tá vendo? Diminuir uma, aumentar a outra. Por exemplo, quero cotar aqui na coluna. Então, o que você clicar, ela vai se ajustar, tá? Se clicar no texto também, se clicar. Tá bem fácil. Ah, eu não quero grid. Bom, existe uma coisa, não é aquele de clicar, apagar o grid aqui não, que ele nem funciona, tá vendo? Porque esse desenho aqui é um desenho 2D. Digamos que ele é um desenho intermediário, então. Ele faz assim, você faz o modelo, e com o modelo você faz esse desenho 2D aqui em escala 1 para 1. Esse modelo em escala 1 para 1, você vai transferir para folha de papel, na escala que você quer. Então, ele é um arquivo 2D, como está aqui, tá? Aqui no nome geral em cima, é arquivo 2D. Mas eu não quero abrir. Bom, o que eu posso fazer aqui, além de. Tem coisas que eu posso mudar aqui. Eu não sei se o nome. Se o. O símbolo das, o nome da escada não, mas é o nome de sala, essas coisas eu posso mover, posicionar. Mas no geral, isso aqui é o seguinte, é uma vista salva referenciada nesse arquivo 2D, entendeu? Isso aqui não gira não, isso aqui, tá? Se você for no referência, você vai ver, ó, que ele tem um arquivo mestre tá referenciado aqui, ó. E se você desligar, ele liga, mas o grid está lá. Ó. O grid não faz parte. Tá certo? Você pode fazer uma coisa com a referência que é mais prático trabalhar com o botão direito do mouse. Ó. Você tem uma referência, aí você vem, clica, você põe o cursor da ferramenta Element Selection em cima de um elemento qualquer da referência e clica com o botão direito, segura. Aí você tem algumas opções aqui aqui embaixo. Vocês vão ver isso, ó. O símbolo é assim, tá vendo? Configurar a apresentação da referência. Configurar a apresentação da referência. Tá? Você clica e aí ele abre. Abriu no outro do monitor, deixa eu puxar ele aqui. Ele abre aquela reference presentation, tá? Não é abrir, ele não abre aqui não, ele abre ali com aquele botão. Tá? E aí você tem a parte de building. No forward, que é o depois depois do corte. O corte, por exemplo, se eu não quiser. Aqui embaixo. Se eu não quiser o grid, ó. Se eu não quiser o grid, eu desligo. E quando eu clicar no OK, você não tem mais o grid, tá? O grid aqui realmente não se coloca, né? Se coloca na, no, de coluna, essas coisas.
De novo, clico, set reference presentation. Eu tirei o grid aqui, né? Eu posso não querer pattern, que é a Shura, né? A Shura de concreto, inclusive. Mas normalmente a gente vai deixar, né? O que é que tem mais que eu poderia fazer? Aqui, ó, sensitive distância. Por exemplo, se eu quiser pegar uma janela, isso aqui a gente mostrou, né? Se eu quiser pegar a janela que não está desenhada aqui, eu posso colocar 1000. Aí eu pegaria a janela alta, né? Que tivesse pelo menos a 1000 acima do corte. Mas lembra que o back, ele tem um valor lá, né? Se esse valor for acima desse valor aqui, ele não vai pegar nada que tiver, no caso. Se você, por exemplo, tinha uma coisa bem mais alta, uma janela bem mais alta, ele não pega, você pode aqui botar 1 milhão, que ela não vai pegar, se ela tiver acima de 2,70 m, alguma coisa, como estava ali, tá? Aí você teria que mudar lá. Você ainda pode mudar isso aqui também. Você pode também, eu gosto mais de trabalhar com isso preto, sabe? O cut back, o cut, você pode colocar ele cut draw in black. E o forward? O forward aqui também não tem nenhum problema, não, nem vai aparecer o forward. Eu posso colocar aqui, não apareça. Não, mas quando eu tiver peso aqui, né? Eu vou querer. Então. Ah, não, o peso nem tá no. Tá. Ok. Aí, clico OK. Deixa eu voltar aqui. Eu mudei pro black, mas ele não fez. Sabe por quê? O grid ele tira, porque o grid nem faz parte dela. Mas. O desenho mesmo, ele não é dinâmico, então ele não vai fazer isso automático. Você tem que sincronizar. Se ele fosse dinâmico, ele faria isso automático, tá? Você sincroniza e ele refaz. E demora. Aliás, demora mais do que fez outra vez, né? Também eu fiz algumas outras modificações, né? Além de colocar preto. Essa coisa de fazer desenhos não são muito simples também, né? Na verdade, é por isso que a gente coloca ele no modo cache quando você tem um desenho razoavelmente maior, né? Essa coisa verde aqui, lembra que eu falei? Isso aqui é para explicar como tinha. Isso aqui é a que está lá embaixo, é a escada que está embaixo desse desenho. E para você tirar ela aqui, bom, você poderia até no Set Reference Presentation, não vou fazer não. Você podia desativar o forward aqui, ó, não mostrar. Então, mas tem outro método também de até resolver esse negócio aqui. Mas são. Bom, vamos voltar para o nosso. Eu posso voltar ali, lembra, né? Eu posso voltar aqui. Voltar para o planta baixa Shape Views. Ok. Ah, isso é a planta baixa do térreo, peraí. É planta baixa do tipo. Não, nessa não. É tipo sheet, né? Nessa, pronto. Ó, aqui está o nosso desenho. Esse desenho aqui, que foi o primeiro que ele fez, muitas vezes ele coloca logo no papel A1, tá certo? E ele coloca diversos textos aqui que são preenchidos diretamente por coisa que você tinha preenchido lá na hora de criar níveis, criar
se você tivesse dito qual era o número do projeto, data, ele colocaria tudo aqui, tá? E ele coloca esses textos separados. Esse desenho aqui, você pode, no, se for o caso, colocar vários desenhos nessa página aqui, né? Eu posso mover. Essa é uma referência, né? Como é uma referência, ele não move, será que ele move com o comando comum? Pode ser. Mas ele nem tem o comando mover aqui, tá vendo? Comum. Só tem mover referência. Então eu não preciso nem clicar nele. Eu clicando em qualquer lugar, eu posso até copiar. Mas referência é mover referência. Então você vai move a referência para cá. Digamos que aqui eu vou fazer um desenho, aqui eu vou botar um corte, aqui eu vou botar uma planta vista de elevação, tá? Se quiser, né? Agora, digamos que é o seguinte, realmente eu não quero, eu quero colocar só a planta, na escala 1 para 50 mesmo. Aí eu não preciso dessa folha desse tamanho, né? Então, o que é que eu faço? Você pode fazer o seguinte, ó. Você vai em referências. E quando você vê agora o que é que tem referenciado aqui nesse desenho, você tem a borda e você tem o mestre geral também aqui, né? A vista do mestre geral. Esse aqui, se você desativar, é isso, né? E esse aqui é isso. Agora, observe que ele já colocou esses nomes aqui, tá? Isso tudo é colocado automático. Você, é claro que tem como mudar tudo isso, tá? No caso, nós não vamos fazer isso. Não tem tempo da gente mostrar como fazer isso, tá? Mas eu quero fazer só o seguinte, ó. Eu vou referências. Eu quero outra folha. Então eu vou aqui onde tem a borda, né? Aqui os outros, eu dou dois cliques. Ó. Aí ele abriu, né? E você vem e diz o seguinte, ele é o A0, ISO A0, tá vendo? Eu mudo o browser e escolho A2. A2? Será que a 2 dá? Acho que dá. Escolho A2. Pronto, aí ele fez A2, entendeu? Ok. Agora ficou aquelas coisas lá que você vai lá e apaga, né? Ele pode apagar, pode. Sobrou isso. Sobrou e não vai apagar? Apaga, sim. Entendeu? Então é bem simples, né? Ele boia essa margenzinha de um lado. E tem mais. Você sabe que se você tiver a tabela de cores aqui, mandar imprimir isso, sabe o que é que ele imprime, ó? Do jeito que tá. Ele só imprime a borda, entendeu? Não importa a borda que seja, se você aumentar a borda, ele só imprime a borda. A borda já é a definição do matéria, da parte que você vai imprimir. Você não precisa fazer uma cerca aqui, dizer o que é que vai imprimir, entendeu? Tá vendo que ele pegou a borda, a surdinha, ele já pegou o ISO A2, ó. Então vamos cancelar essa impressão aqui e vou botar no papel A1, tá? Veja só, eu vou lá e dou duplo clique. E vou trocar para o papel A1. Ok. Ok. Aí se eu imprimir. Clico para imprimir. Ele imprime a borda, entendeu? E não importa o que você desenhar aqui do lado de fora, nada vai sair, entendeu? No desenho. Quer dizer, se você quiser que saia, você vai fazer com que ele saia. Mas ele está programado para fazer isso, como default, né? Você tem que. E é por isso que ele pode fazer a impressão automática de todos os desenhos. Porque veja só, você tem uma porção de desenhos para fazer, né? Desenho A1, desenho A2, desenho A1 expandido, desenho A0, desenho A4. Está tudo lá feitinho, né? Como é que ele ia imprimir automático? Como é que ele sabe o que vai imprimir, né, não? É isso, quando ele abrir um arquivo para imprimir, ele já vai na margem. A margem que o tamanho que tiver é o que ele vai imprimir, entendeu? Você pode botar suas observações aqui, que quiser também, do lado, ao redor.
Por exemplo, aquela tabela de cores aqui que você coloca, né? Ele não precisa se preocupar com ela na hora de imprimir, é só dizer print e pronto. Até foi bom isso, print e pronto, né? Dá um meme aqui. Bom, então é por isso que ele consegue fazer isso. Inclusive, o Project Wise faz essa coisa. Imagine uma planta da BR-101. Projeto de uma BR paralela à BR-101. Vai daqui, sei lá, vai de Ceará, não sei, até o Rio Grande do Sul. Imagine aqui no estado de Pernambuco, quantas plantas precisaria imprimir para a BR? Se você fez o projeto inteiro no Open Roads, ele vai imprimir isso automaticamente ele vai dar as interseções de plantas quando fazer essa impressão, entendeu? E ele imprime tudo automaticamente, você não precisa se preocupar com isso. Sabe por quê? Porque isso é uma função do MicroStation, que está por trás de todos os programas da Bentley. Então, está resolvido, entendeu? É muito legal isso aqui. Mas vamos fazer um corte. Ó, depois de que você. Ah, aqui também nesse negócio, você também pode ir para lá, para a planta. Ó, é só parar o mouse aqui, você pode abrir o modelo e abrir o drawing. Ou mostrar callouts. Callouts são essas coisas daqui. Você pode editar isso também. E você pode criar um callout próprio, tá? Nós vamos fazer um corte, tá? Como é que eu vou fazer um corte? Quer cortar na escada ou sem escada? Corte. Section. Clique em Section. Aqui em cima, né? Section do Create Views. Aí ele abre Place Section Callout. Aqui ele não mostra, não bota automaticamente qual é o arquivo semente, tá? Você é que vai ter que dizer. Então, você clica Build Section, essa daqui, a primeira, né? Ele nem tem, podia fazer isso automático, não estava ali já, né? Porque inclusive nem tem o planta baixo. Então, Building Section. Altura. Altura é o seguinte, se eu quisesse fazer a seção só do primeiro andar, eu iria aqui definir uma montura que eu quero, entendeu? Aí eu faria a seção só do primeiro andar. Para que eu precisaria disso? Para estudar, por exemplo, se as coisas estão bem feitas lá, eu não preciso do desenho inteiro. Mas vamos fazer do projeto inteiro. From Model. Create Drawing, ativado, tá? Aí você lê aqui, é a mesma coisa, né? Você clica a ferramenta, seleciona a ferramenta, configura, às vezes configura aqui também, mas esse aqui a gente nem está usando, então vou até desligar. Aí, ferramenta, configura, lê aqui embaixo, tá? E aqui embaixo tem. Colocar seção, defina o ponto inicial para a chamada, né? Então vou fazer a chamada aqui, ó, cortar. Passando aqui pela porta. Eu clico e aí eu posso colocar o callout, cortar em qualquer sentido, tá? Então eu venho aqui e clico. Aí depois eu movo e ele diz o alcance que eu quero do corte, tá? Pode ir até o final. Aí eu clico e ele abre aquela famosa janelinha lá, tá? Então, seção, né? Criar modelo de desenho. Sim, ele vai fazer um modelo para a gente ver aqui, tá? Ou aqui. Ou aqui mesmo a gente clica e vai para ele. Escala? Então 50, a mesma, né? Pode ser. Agora, se eu quiser fazer um arquivo separado, um modelo de arquivo DGN lá separado, poderia também, tá? É só clicar aqui e dizer. E dizer que vou criar um novo arquivo. É caixa ali também. Eu vou criar um sheet, uma folha dessa. Não, eu não vou porque eu quero botar o corte aqui mesmo, tá? Eu quero botar o corte aqui mesmo, nesse mesmo aqui. Então eu não vou criar um sheet, eu delego isso, tá?
Isso é opcional, então, né? Aliás, até criar o draw é opcional. Você pode ligar aqui e fazer só o cheat também. Mas aí você fica sem a poder trabalhar nele, editar algumas coisas. Então, mas criar o cheat é opcional, porque já tem um cheat aqui onde eu vou botar meu modelo. Então, eu vou direto aqui no OK. Aí, você espera que ele faça. Será que ele faz? Ah, começou a trabalhar. O modelo, você vê que ele vai demorar um bocadinho, né? O modelo, o desenho, corte, é muito importante. O povo fala assim, quando se trata de BIM, eu posso passar um pouquinho mais, uns 15 minutos de hoje. O pessoal fala assim, ah, esse desenho vai acabar, essas coisas todas. Não tem como acabar. Você pode acabar a impressão dele no papel. Tudo bem, você leva um notebook lá para a obra e faz lá, né? E vê o desenho. Aí você pode acabar no papel, mas as informações que você tem numa planta, num corte, numa fachada, são muito. Na fachada até nem tanto, a fachada pode acabar mesmo, né? Mas num corte e na planta baixa são muitas informações. Você é muito mais fácil de ver onde você vai ter coisas erradas, inclusive, entendeu? É onde você vai revisar o seu projeto. Você vai revisar para ver se fez. Vamos mostrar, por exemplo, nesse corte que a gente tem algumas coisas erradas para fazer. Mas eu vejo isso muito mais fácil no corte do que no modelo. Algumas coisas, entendeu? Por exemplo, tem algumas coisas embaixo do piso das plantas, do piso errado. No modelo eu só vejo aquilo lá. Eu não vou ficar escondendo um negócio para ver o outro que está embaixo, né? E tem muitas interferências, tem tudo. Aí, antes de você rodar um programa que realize interferências, quando você vai fazer uma compatibilização, é melhor você dar uma olhada nos desenhos, nas plantas e no corte, dentro do próprio BIM, entendeu? E aí você faz algumas ajustes aí nele mesmo, no próprio desenho. Eu estou com um problema aqui de falta de memória, sabe? Mas ele não tem problema não. Ele está fazendo em modo partilhado, devido a. Vou mostrar aqui para vocês. E eu não consigo nem criar, consigo. Processando aresta, extração da aresta visível no modo. Sei lá, modo. Pedaços, né? Devido à restrição de memória. É porque eu perdi 4. Eu perdi 6 GB de memória aqui no meu computador, fiquei só com 8. 8 GB. Bom, o ideal para o programa BIM é que você tenha mais memória, tá? Caramba, para fazer um corte realmente é bom trabalho, né? Pode ser que se eu tivesse reduzido aquele alcance lá, ele faria menos, sabe? Mas poderia perder detalhes lá da parte de trás do corte, né? Mas se o objetivo for basicamente pegar o corte. Vamos deixar ele rodar aqui, tá quase. E computador precisa sim, um computador bom. No caso desse processamento aí, ele precisa de memória RAM. Tá? No caso de. Existem programas que precisam muito de memória da placa de vídeo, né? Mas aqui acho que ele está usando até a memória da placa de vídeo também. Porque ele desligou as vistas também, para poder trabalhar mais rápido. Caramba, é muita coisa. Imagina um prédio de 30 andares fazer o corte todo, hein?
Uma vez me perguntaram, foi no outro curso passado, perguntaram, faz corte em degrau? É a mesma coisa. Não se pergunta se faz corte em degrau. Você pergunta é como é que se faz o corte em degrau. E o corte integral também é bem fácil. Quantos degraus você quiser fazer também. Acho que ele agora está terminando. Voltando. Processando dever com grids. Ele processando os grids. O grid é importante no corte, né? Porque ele vai mostrar as alturas. E aí terminou. Aí você diz, bom, cadê? Cadê o corte? Ainda não terminou, ainda está travado aqui. Terminou. Terminou. Eu fiz até lá. Se eu tivesse feito menos. Mas eu perderia, porque aqui eu tenho porta, eu não veria mesmo nada a partir de lá. Eu poderia perder um pouco da escada, né? Então eu tenho que fazer realmente todo. Mas se não fosse a escada, eu não precisaria ver essas coisas aqui, porque aqui eu precisaria, porque aqui não é a porta, aqui é um espaço, né? Eu podia fechar por aqui assim. Mas tudo bem, cadê o grid? Bom, cadê o corte? O corte, ele fica aqui fora. Corte, você chega aqui, aí para o mouse, ele vai esse negocinho daqui, tá vendo? Aí você pode ir, esse é o símbolo de drawing, tá vendo? Aí você, ele já tá, é só clicar na Open Target, a pasta amarela. Então você clica aqui na pasta amarela, ele vai abrir o drawing. Eu podia também fazer aqui embaixo ou lá em cima, entendeu? E olha. Nossa, o corte aqui. Prontinho. Tirar isso daqui. Veja isso, ó. O piso está a 21.420 milímetros. Isso aqui eu nunca configurei. Então eu posso até ver como é que ele configura. Esse aqui tem muita função. Por exemplo, se você tivesse. Marcado um piso aqui e tem outro piso bem pertinho. Aí você quer. Os dois estão muito juntos, sabe? Essa é a ideia. Essa aqui não é o caso, mas pode estar. Você dá um clique nela e clica nesse coisinha aqui. Aí você pode fazer um. Ele chama de perna de cachorro. E afasta um para lá. Clica aqui e afasta um para baixo. Você pode mover a perna do cachorro mais para lá, se tem um pouco. Ele cria primeiro, né? Pode até afastar também assim. Você pode, se não quiser, tem um xizinho aqui, ó. Desistiu da perna de cachorro. Por que perna de cachorro é assim? Perna de cavalo, acho que também é. Então clica e ele desfaz a tal perna de cachorro, né? Isso aqui significa que, esse de cá, significa que você pode mover ele para mais perto, né? Aqui significa que você pode dividir, pode fazer algumas coisas, tá? Esse aqui o que é que faz? Esconde. E como é que volta? Volta. Então, tem algumas coisas para se fazer, né? Normalmente a entrada você tem o terreno, a entrada e outra coisa mais, tá certo? Calçada. Aí se você quiser fazer essas coisas todas, isso aqui vai precisar do doglegzinho, né? Em alguns, quando se você tiver feito. Agora, uma coisa só, ele só coloca esses símbolos nos pisos principais, tá? Nos pisos principais, no
nos fiz referência, ele só faz se você disser que faça lá na hora de. Lá no Floor Manager, entendeu? Tem lá uma opção que indica que você quer que ele faça também nos pesos, piso referenciado. Olha só, se você modifica um pouco, amplia um pouco, você vai ver o seguinte, ó. Eu vou ver que o acabamento, isso aqui é o acabamento lá da parede. Ele está com uma certa altura aqui, tá? Aí eu posso aqui mesmo mover. De certa forma vou poder. Ou fazer lá no outro desenho, mas eu vou saber que aqui está faltando, sabe o quê? O piso de acabamento. O acabamento do piso, entendeu? Esse acabamento não está subindo até em cima, também não precisava, né? Na verdade, se for ter um piso, um teto aqui, barra rebaixada, o acabamento fica mais embaixo. Você pode ativar e modificar. Aqui mesmo, puxando e tudo. Ou se ele fosse dinâmico, seria mais fácil de fazer isso, tá? Bom, aí o que que. Eu vou voltar agora para meu. Qual foi o sheet do pavimento tipo, né? Eu vou para o sheet do pavimento tipo. E é aqui que eu quero colocar o corte, tá? Então, vejam só. Aqui na. Primeira, aqui nessa parte aqui, você tem, na parte Common Tools, né? Porque isso é do Microstation. Tem aqui Toolbars, barra de ferramenta, e você tem Explorer. Não é o Explorer do Windows, não, tá? Tem a família de parte e tal. É Explorer. Clique Explorer. Ele vai abrir uma janela. Cadê a janela? Espera que eu fiquei ou demora? Não está respondendo. Ah, pronto, ele vai abrir. Ele abriu aqui, tá? E aqui você tem várias coisas para fazer. Você está aqui trabalhando. Ó. Se você tivesse no index, feito o index de páginas, tá? Aí você ia selecionar aqui as páginas que você quer imprimir, ou todas, e ele imprime. Isso aqui eu tenho um vídeo que explica como isso aqui vai funcionar, mas não dá nem tempo, né? Aliás, já passamos do tempo. Mas eu vou no menu File. No menu File aqui em cima, tá? Menu File. Aí no menu File eu tenho várias coisas, eu tenho estilo de cotas, eu tenho. E tem os modelos aqui embaixo, ó. Aí eu clico no Modelos. E aí aqui eu tenho a secção, que eu nem dei nome, eu tenho nome de seção mesmo. Essa seção eu vou apertar o botão do mouse segurar e trazer ela para cá. Vamos dizer, vou botar aqui, porque eu não sei se vai caber aqui em cima. Vou botar aqui de lado. Aí solta aqui. Quer colocar método recomendado? Ok. E aí. Ah, ele ficou no mouse do tamanho aqui, ó. Ficou bem grande. Não sei se vai dar, né? Vamos lá. Vou colocar aqui. Bom, tá o corte aqui, tá? Ele podia estar preto e branco também. Tá com dog leg aqui. Eu deixei um dog leg aqui, tá? Então isso é a escada não foi cortada. Ah, por que é que está aparecendo esses tijolos aqui? Porque lá eu não botei ainda atrás da escada eu não botei o acabamento. São essas coisas, entendeu? Que você vai vendo aqui no desenho. Eu acho que em preto e branco a gente vê muito melhor. Mas não vai caber no papel A1, né? Então vamos mudar o papel. Eu vou aqui no referência.
referência, qual é? É o Borda, né? Dois cliques no Borda, ele tá no A1, vai para A0 mesmo. Borda, A0. Ok. E aí, o botão direito, naquele, aqui dentro, olha só, aqui dentro, se eu clicar no botão direito, não deu a mesma coisa que eu tinha feito antes. Vamos lá. Na referência, botão direito, segura, move referência. Aí, eu fiz duas vezes errado. Botão direito, move referência. Aí eu pego um ponto para mover, posso clicar aqui, e o outro ponto vai ser aqui. Ok. Então é para isso que eu não criei o shift para esse, porque eu queria botar junto, né? Aqui, por exemplo, fachada, se eu for colocar aqui, nem adianta, né? Que é na mesma altura disso, né? O grid ainda tá tudo em milímetros, em metro. Eu vou dizer como é que faz um corte em degrau, ó. Esse aqui é rapidinho. Vamos lá no Draw Production, Section. É bem simples. Tudo no MicroStation e no OpenBlue, naturalmente, é bem simples, ó. Eu clico no Section, eu configuro, já está configurado igual. Vou colocar só um corte, mas eu não sei o tamanho. User Defined, altura. Será que eu posso colocar 6 mil, né? Dois andares, 6.500. Criar draw. Aí eu vou fazer. Aí depois que você configura, o que é que você faz? Você lê aqui embaixo, ó. Aqui embaixo ele diz: defina o ponto de inicial para o callout. Só o ponto inicial, mais nada, tá? Aí digamos que eu vou fazer um corte passando nesse coisa daqui, mas eu não quero pegar a escada. Eu quero vir aqui, sair para o corredor, voltar e ir para lá. Então ele pede o ponto inicial do callout. Pá, peguei. Aí você lê embaixo. Defina o ponto final ou control para definir um passo, um step, um degrau. Aí você chega numa determinada posição, aperta control e aperta o control e clica. Aí move. Entendeu? Sim, aí move. Para o segundo ponto, enquanto move para o segundo ponto, você pode mover também aqui, tá? E pode, por exemplo, pegar as portas do elevador. Ou aqui mesmo. Aí aqui você quer voltar pro lá, tá? Aí você aperta o Ctrl, clica e solta o clique. E aí chega aqui e clica a última vez sem Ctrl. E aí quando clica sem Ctrl, você pode mover a profundidade do corte. E clica. Aí ele vai lá e faz. Entenderam? Muito simplesinho, não é? Você tem como fazer fachada. A fachada é um comando mais simples também. Eu vou só terminar esse aqui. Detalhes eu mostro no outros vídeos e até fachada. Mas vamos só fazer a fachada. Já são 21 e 14. Não tem que fazer esse aqui. Se bem que eu mandei fazer um pedaço menor, né? A menos altura, né? Um corte. Você pode fazer quantos degraus você quiser, entendeu? Depois disso, esse corte, se você não mandou fazer um sheet, ou se mandou, ele vai aparecer aqui em modelos. Aí onde aparecer aqui, é só você puxar e botar dentro do desenho que você tem, entendeu? O procedimento é mais ou menos. Caramba!
Não está respondendo. Talvez responda. Quer encerrar esse processo? Vou encerrar esse processo. Ih, fechou tudo. Aí eu vou voltar só para mostrar como é o outro. Como é o. Não vou fazer, vou só mostrar como é a fachada. A fachada. É uma coisa interessante também. Isso aqui é que esse programa travou, não foi? Mas o que você fez, que não salvou nada, eu não salvei em hora nenhuma, né? Mas está tudo no lugar quando você abrir, ok? Bom, talvez. Ah, está abrindo. Provavelmente você se lembra de ter travado alguma vez um AutoCAD e perdeu alguma coisa, né? Mesmo quando você põe autosave no AutoCAD, aquele autosave ele não salva no desenho não, sabia? Ele salva num arquivo especial que você tem que procurar ele lá no Program Data do AutoCAD e abrir ele, sabia? Assim como no Revit. O que eu ia abrir aqui? Eu ia abrir o Mestre Geral. Só para mostrar como é o processo de fazer plantas. Planta não. Fachada. Não só fachada, como uma vista interna. Você também pode querer, por exemplo, mostrar uma vista da cozinha, do quarto, com os móveis que você coloca. Aí é tudo num comando só, tá? Tá dando para abrir. Hoje estavam falando no grupo sobre o curso do MicStation, né? Eu até já falei no início da aula de hoje que o curso que houve, ele foi um curso um pouco mais avançado, porque foi o complemento do que foi dado no primeiro semestre. Então vocês podem pedir a Eric, da Bentley, né? Esse aqui é o que dá as senhas. Para se inscrever no curso do semestre passado. Aí ele manda para vocês um link do básico do MicStation. Foram 4 ou 5 dias de aula com o Carlos Nobuo. Isso é bem natural. Quem fez o curso sempre pode acessá-lo com o mesmo link. Então ele só vai pegar e mandar um link para vocês e fazer, tá? Eu vou abrir aqui o tipo sheet. Bom, vamos ver como é a ferramenta do. Aí não vou completar, tá? É assim, ó. Drawn Production. Elevation. Essa ferramenta é a ferramenta Elevation, tá? Então você clica no Elevation e ele baixa aqui, ele tem duas opções, né? Elevation, uma elevação ou elevação de interiores. Ó, elevação simples, que ele chama, e aqui elevação do interior. Drawn City, você pode pegar elevação exterior, tá? Aí ele vem aqui e diz assim, coloca o símbolo. Aí você coloca o símbolo aqui, eu quero ver a fachada de frente. Aí você coloca o símbolo aqui e aponta para que lado você quer ver, tá? Se você quiser ver a frente do prédio, está aqui. Aponta para o prédio lá. Aí clica.
Aí o que é que acontece? Ele vai lá fazer aquela coisa toda e fazer o ultral, tá? Aí você quer fazer. Eu cancelei, ó. E ele fez aqui alguma coisa. Deleta, deleta. Aí você quer fazer a vista lateral, né? Aí você vem aqui, clica do lado de cá e aponta para o lado da vista. Não precisa ser aqui em cima, aponta lá, tá? E se você quiser fazer uma vista interna de uma, sei lá, de um, aqui você clica e aponta pro lugar que você quer, tá? Assim, você muda para interior, porque ele vai mostrar a parte interna, mas ele teria que configurar alguma coisa. Isso aqui também eu nunca fiz. Provavelmente você vai pedir, vai usar o definido aqui uma altura, né? Pegar 3.000. E aí você vai fazer a vista a vista interna. No geral, no geral não é uma coisa complicada. E pode fazer várias, né? Pode clicar e ir fazendo. Aí ele vai criar o drawing. Veja só, vamos supor que vai fazer uma planta só de elevações, tá? Só de elevações. Aí você cria, o primeiro você cria um shape model. Os seguintes você não cria, né? Porque aí você vai ter só os desenhos e ele lá na. Vou cancelar de novo. E aí no. Aqui, né, nesse. No Explorer, que fica aqui do lado, você vai lá e puxa as vistas que você fizer no modelo, né? Você expande aqui. Aí você vai ter todas as seções, todas as elevações, vai aparecer tudo aqui, tá? Aí você é só puxar ela para o desenho. Bom, é isso aí, a gente já passou bastante tempo aí, já passamos 22 minutos para ver essa coisa de impressão. Mas isso aqui é muito importante mesmo. Agora, eu vou colocar um link de um vídeo lá na playlist. Eu vou colocar amanhã, porque eu vou ver quais são os links que eu mostro como você mudar essa para a sua própria margem, e como você fazer o index. O index de plantas para imprimir automático, toda vez que você quiser. Quer uma planta, quer um conjunto de plantas desse edifício. Aí você manda ele imprimir o índice. E aí ele faz um PDF único com N páginas. Ok? Vou colocar isso lá. Deixa eu ver. Então, é isso aí, ó. Eu espero que. Ter vocês no próximo curso. Eu estou planejando fazer um curso novo em outubro, começando dia 15 mais ou menos, até 15 de novembro, de síncro. Esse é um curso melhor, é um curso do BIM 4D, né? É um curso melhor para quem é engenheiro de obra, né? O engenheiro vai fazer o cronograma de obra. E vai pegar um modelo como esse aqui. Aí nesse curso eu vou mostrar, por exemplo, como partir desse edifício mesmo. Eu vou mostrar como fazer o cronograma da estrutura. Uma pessoa faz o cronograma da estrutura, outra pessoa faz o cronograma da arquitetura, outra pessoa faz o cronograma de instalações elétricas. E você vai vendo o prédio subir. E vai fazer o controle do prédio. Isso lá para 15 de outubro. Ok. Obrigado por os que ficaram aqui até o final. Tem 14. E a gente. Se você for fazer outro curso do ciclo, tranquilo. Vai ser também gratuito aqui. A ideia é. É um curso, digamos, para estudante, né? Porque em 30 horas também para ver o síncro é um negócio complexo também, né? E ver todo o que se faz com BIM 4D, né? Então, eu vou só aguardar também que vocês, quem quiser
Quem precisar de um certificado, muitos alunos precisam nesse período de pandemia, até para justificar a carga horária, né? Então, vocês podem. A gente vai manter contato pelo WhatsApp. Eu vou responder algumas coisas do WhatsApp também, né? Depois. E o WhatsApp fica até o dia 30 de setembro, que é quando encerra, aí eu faço certificados e mando para todo mundo. Ok? Lembra que vocês têm que entregar, para ter o certificado, pelo menos 70% do que a gente modelou. Ou seja, a casa pode deixar o telhado, pode deixar a estrutura de madeira de lado. O edifício pode ficar nesse nível que está aí. Não precisa fazer os desenhos. E vai mandar a mesma coisa, vai mandar o PDF 3D, tá ok? Bom, então boa noite, nos vemos ainda no WhatsApp e até a próxima, até o dia 30, ok? Boa noite a todos, então.